Tá? Então, quando a gente fala em separação, em duas fileiras aí, eu quero deixar claro o seguinte, que cada um perceba aqui, já, que se a pessoa está contemplando a meditação, ou está sendo receptiva à meditação, essa que está contemplando e essa que está sendo receptiva são aparências que são nada, porque a mesma consciência está atuando. Então a pessoa não vai notar a diferença. Tá? O que nós chamamos de receptividade, tá, é uma abertura a essa verdade, não é uma criação dessa verdade. Ela não vai fluir mediante a nossa receptividade. A nossa receptividade vai fazer com que nós percebamos que já está sendo. Tá? Então vamos fazer. Deixa o corpo bem relaxado, tranquilo. Tá? Outra coisa também, aproveite-se, quando eu disser uma frase, sinto aquilo como sendo só a pessoa que está aqui, tá? Cada um, imagina que esse universo é ela própria só. Não existe mais separatividade, tá? Meu aspecto verdadeiro é Deus. Eu agora percebo que estou vivendo. Eu sempre tenho percepção de que estou vivo. O mundo real é o único mundo existente. Deus está dando expressão a si mesmo como o ser que eu agora sou. Eu nunca fui um ser nascido neste mundo. Este mundo não existe para Deus. O único mundo que existe para Deus é o universo espiritual. Deus é Espírito. Se tudo é Espírito e Deus é tudo, eu sou Espírito. Não há parte humana nem divina em mim. Há uma parte que simplesmente está sendo. Essa é uma verdade incontestável. Se há algo sendo, só pode ser Deus. Deus é luz. Se eu sei disso sobre mim, eu sei que isso é válido universalmente, pois Deus é onipresente. A mesma verdade, válida para Deus e válida para mim, já está valendo para todo o universo. Não existe ninguém que não saiba disso. Deus está sendo todo mundo. O ser que cada um aqui é o mesmo ser que eu sou
é totalmente luz. A minha mente é consciência de Deus. Deus somente reconhece a si mesmo como perfeição absoluta. O único poder sou eu. Eu tenho o poder de ser o que sou. Eu tenho o poder de saber que somente eu sou. Eu sou a presença do poder. Esta presença, ela simplesmente é, universalmente. Não há opostos. Todos os problemas que o mundo chama problemas são nada. Porque eu sou o todo. Eu estou aqui universalmente. Eu não enfrento problemas. Os supostos problemas inexistem para mim. Eu sou. Não há uma vida divina isolada. Há uma vida divina uma, aqui e agora, como cada um de nós. Estas palavras não criam algo que já é. Estamos apenas reconhecendo o que sempre está sendo. Estamos num universo iluminado, infinito dimensional. Nunca estivemos num mundo ilusório, tridimensional, com bem e mal. O mundo em que estamos aqui agora já é a perfeição divina absoluta. Esta é a verdade dos deuses. Cada um de nós é o próprio Deus. Aqui e agora, universalmente. Sempre foi assim. É assim e sempre será assim. Eis que estou convosco desde o princípio. O eu que somos não conhece ego humano em evolução. O eu que somos desconhece o mundo ilusório. O eu que somos é o eu que sempre seremos. A luz que somos é a luz que está sempre brilhando. Essa luz brilha não por esforço, mas por ser a sua natureza brilhar. A finalidade divina é ser Deus, aqui e agora. Essa atividade divina se manifesta como atividade divina, como a vida de cada um, em todos os aspectos. Se a mente humana existisse, não estaria enxergando o mundo em que estamos. Não estaria vendo os acontecimentos perfeitos que estão acontecendo sempre agora, aqui. Jamais houve alguém com problema, jamais houve acontecimento errôneo ou incorreto. Nunca passamos por experiências difíceis. Sugestão hipnótica não cria situação indesejável. Aquilo que não é, é nada. Aquilo que é, é Deus. E Deus é o ser que cada um de nós somos. Vamos permanecer agora em silêncio, simplesmente percebendo que essa existência que somos é divina e é a única presença universal.